Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo de Tekken, galera. Vamos lá, galera, é o seguinte, Tekken, ele ainda não está disponível para o Brasil. Como assim, Metralha? Sim, mas como você está jogando? Eu tenho aquele sistema de uma hora de gameplay, tá? Então eu tô aproveitando o máximo para estar gravando para vocês, trazendo aí. E, mano, eu tô tentando achar partida, não sei se vamos conseguir, tá? Quando você coloca na página do Tekken, tá? Você coloca assim, join... Desculpa, galera, vocês colocam assim, ver na loja, ele aparece para atualizar, quer dizer, não aparece preço, não aparece para comprar, não aparece nada. E eu gostaria que o pessoal do Tekken pelo menos viesse a público dizendo por que o jogo não está disponível ainda no Brasil para a gente estar jogando, cara. É um dos jogos aí que eu estou esperando para estar trazendo vários gameplays para vocês, mas infelizmente, cara, uma hora não dá para fazer nada. Eu consegui fazer 3 gameplays, tá? Vamos lá, vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui. Eu tô com o meu personagem aqui, vamos lá. Não sei se tem mais gente. Vai, começa logo aí, cara. Começa logo aí. Vamos que eu quero morrer logo. Ou eu quero matar logo, cara. Vamos ver se tem alguém aqui. Informações. Não tem nada de informações, galera. Só sei, ó lá. Informação Blackout Press 3 Again Later. Quer dizer, eu não tenho informações nenhuma. Vamos lá. Matiche started. Tá, beleza. Vamos ver se vai aparecer alguma informação. Não, nenhuma informação, galera. Vamos craftar algumas coisas aqui. Eu não sei se eu estou com... players, ou se eu estou com NPCs aqui, disponíveis aqui, tá? Vamos que vamos tentar fazer alguma coisa aqui, vamos achar madeira, vamos achar item já pra gente já começar a craftar logo. Eu preciso de madeira, preciso de bastante madeira pra gente tá fazendo as... Ai, caraca, velho, puta susto, achei que era player. Vamos lá, pedra, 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 pedra. Vamos pegar pedra, vamos pegar mais uma pedra aqui. E madeira pra gente tá fazendo uma lança, galera. Deixa eu ver, tem mais pedra aqui? Não, não tem. Galera, lembrando que a customização de personagens está disponíveis nesse modo, mas eu não quero gastar o tempo, eu tenho só uma hora para estar jogando, então possa ser que essa uma hora a gente perca algumas coisas, né, mano? Eu não quero perder o gameplay aqui, cara, eu quero trazer tudo para vocês. Lembrando que Tekken, ele já está disponível para PC, agora ele está em beta, pré-alpha aí para Xbox, né, e também espera aí que logo chegue a versão final para a gente estar jogando, cara. Que isso, cara, eu tô com... Ah, minha estamina... acabou, cara. Vamos lá, deixa eu ver. Eu preciso só achar pedra, cara. Pedra, madeira. E o problema, galera, é que são itens... Ó, saiu alguém aqui. Olha lá, galera. Agora tem os players. Estamos com players, galera. Estamos com players, sim. Olha lá, são players, tá? Eu tô ali. Alguém já matou alguém. Agora não... Cara, o que, que é aquilo, velho? Tá vendo ali, ó, marcando bem aqui na nossa frente? Isso aí é player, marcando player na nossa frente. Eu preciso de madeira, cara. Ah, madeira, madeira, madeira. Ah, eu fiz esse bagulho, cara. Eu não queria esse negócio aqui, mas tudo bem. Vamos que vamos. Vamos lá. Ah, isso aqui é armadilha, cara. Armadilha. Eu não preciso de armadilha. Eu preciso de item, cara. Eu preciso de item. Vamos atrás de itens. Tem um player lá na frente, cara. Tem um player ali na frente. Eu não quero morrer logo de cara, cara. Eu quero ver se eu consigo achar pelo menos algum item pra gente tá... tá craftando. Estamos na cidade aqui, cara. O que, que nós vamos ter aqui? Someone just kissed their life goodbye. They were killed with a fist. Tem alguém aqui, cara. Tô ouvindo o barulho do cara. Caraca, velho, tá ficando tenso agora. Agora eu tô ficando tenso. Não tem nada. Não tem nada. Preciso achar alguma coisa. Não tem nada, cara. Não tem nada, nada, nada. Nada, nada, nada. Nada, velho. Vazio, velho. Caraca.
Achei uma faca, achei uma faca. Deixa eu tirar a faca, galera, porque pode ser que eu acho. Opa, achei mais adrenalina. Opa, aí sim, cara. Já teve gente aqui, cara. Mano. Você é louco, velho. Não tô achando ninguém. Eu tenho um tiro só com essa arma. Mesma coisa de nada, velho. Mesma coisa de nada, meu irmão. Eu tô mais esperto com os players do que com o próprio jogo, cara. Achei uma arma aqui. Olha lá, ó. Caralho. Vamos aqui. An enemy just stopped breathing. Permanently. Death by blade. Tem caverna aqui, cara. Essas cavernas aqui é bom pra encontrar itens, mas cadê os itens, cara? Eu não vou pra água, não. Eu tô com... Galera, a única coisa que eu posso dizer pra vocês... Olha lá, tem bastante gente viva ainda. Eu também tô vivão. Não sei até qual momento, cara. Vamos ali. Ixi, tem player se matando ali, cara. A player just got shanked with a dirty, unsterilized blade. It's a good thing he's dead or that wound might have gotten infected. Não, gastei o último tiro que eu tinha. Sai daí. Volta, metralha. Volta. Essa porta abre. Vamos com a faca então, galera. Eu não sei se tem players cooperando entre eles aí, mas vocês viram que eles não estavam se matando, cara. Vamos aqui. Contestants choose to hide and stay away from the middle because they're chicken. Ah! But you can make those chickens yours when you fill their beaks with gas. Tem player ali embaixo, vocês viram, cara? Galera, é o seguinte. Vamos enfrentar lá? Vamos lá. Eu não quero nem saber. Se eu morrer, morreu. Vamos lá. É um jogo que a gente precisa mostrar o PVP. Então vamos no PVP, então. Caramba, velho. Vem cá, filha da mãe. Vem cá. Corre não, vagabundo. Vem cá, tio. Vacilão. Vagabundo mijão. Corre não, Joe. Corre não. Ixi, tem player aqui. Morre. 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 Ah, dois contra um? Ah, mano, dois contra um não, velho. Dois contra um? Dois contra um? É palhaçada, meu irmão. Ah, velho. Vacilado isso daí, cara. Essa mina aqui me matou, cara. Me matou, você tá ligado por quê, né, mano? Ah, velho. Olha também o jeito que ela tá, Joe. Olha o jeito que ela tá. Mas, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Like, favorito. Se inscreva no canal do Tio Metralha, velho. Deixa aí o seu likezinho maroto pra ajudar a gente na divulgação. Tamo junto. É nóis, valeu. Metralha Gamer. E, ó, The Cunning é um desaforo para a comunidade gamer do Xbox aqui no Brasil. Disponibilize este jogo aqui no Brasil em breve. Valeu, Metralha Gamer.